tronco aqui. Olha aí, gente, agora o Jeff pegou uma curvina. Deixa eu ficar em pé no barco aqui para mostrar para vocês. Ela é muito grande. Cuidado do Jeff para não perder ela. Tá aqui ela. Olha o tamanho do bicho. Uma curvina, aquele peixe que tem 2 pedrinhas na cabeça. Olha, o peixe faz barulho, gente. Gente, mais um peixe. Olha só, um céu estrelado, bonito. E nós aqui na pescaria.